Sejam bem-vindos, espero que estejam todos muito bem do outro lado da tela. Vou mostrar para vocês os recebidos que eu adquiri nos últimos dias, comprados na internet. Esses aqui vai ficar pro próximo vídeo, porque esses aqui eu comprei no Mercado Livre. Para esse vídeo, eu vou mostrar para vocês e já vou deixar aqui o demonstrativo. E hoje à noite eu já vou transportar uma caixa para o apiário, que faltou fazer a substituição de uma que estava lá e se tornou zanganeira. E eu vou substituí-la. Então eu já vou usar essa tela hoje. Essa tela, gente, nada mais é do que a tela de transporte de escape invertido. No mercado já existe essa tela de escape invertido. Vocês vão encontrar de vários modelos em madeira. Essa é a exclusiva da Morada das Abelhas, feita em polipropileno. Um produto muito bom para quando você vai transportar abelhas para outro local. Você coloca a tela de escape invertido, ela cobre perfeitamente o ninho padrão Langstroth. Ninho padrão Langstroth, eu estou sem um aqui, mas eu vou mostrar mais tarde para vocês, fazendo a mudança à noite da caixa. A utilização da mesma, ela já vem com os furos laterais em cima. São dois furos laterais de cada lado, 4 mais 1 em cima, 5 furos. Ela tem essa tela aqui na parte da frente, que é para ventilação. As abelhas vão ficar tocando de volta aqui na parte de dentro, né, dessa outra parte de cá, por dentro da caixa, não vão conseguir sair, mas serão ventiladas aí. A gente tem aqui 1, 2, 3, 4, 5 furos em formato de funil. Esses furos é que se dá a passagem das abelhas, no qual elas conseguem entrar pelo lado de fora, mas elas não conseguem sair pelo lado de dentro. Porque é tipo um funilzinho com a passagem de apenas uma abelha. Então ela entra, mas ela não consegue, né? Ela entra e não consegue sair, porque ela vai ficar tentando sair aqui pela parte telada, na parte de dentro, da onde que será instalada a tela. Tela excluidora de transporte, mais um produto exclusivo da nossa querida Morada das Abelhas, né? Parceira grande nossa aí do Criando Abelhas. Esse produto, então, eu vou fazer a instalação dele agora mais tarde, está escurecendo. Vou mudar uma caixa de local para um outro apiário que precisa ser levada para lá, para repor um enxame que se tornou zanganeiro. Então eu já vou utilizar. Detalhes dessa tela, gente. Vocês podem instalar ela visando não só o transporte de abelhas de um local para outro. Vocês podem visar também deixar as caixas fechadas. Você trabalhando com caixa padrão Langstroth, caixa boa ali, padrão nova, ela não vai ter nenhuma perfuração na lateral, na parte de cima, embaixo. A única passagem das abelhas vão se dar pelo alvado. Vocês colocando essa tela, parafusando, às vezes, dependendo do tamanho da caixa, às vezes a madeira ela perde umidade, ela dá uma enginhada, ou às vezes ela ganha umidade, ela dá uma crescida, né? Madeira é assim. Às vezes sobra algum espacinho aqui na lateral na hora de você instalar a tela, mas isso é corrigido facilmente com uma espuminha. Vocês carregam sempre uma espuminha ou até mesmo um item para se tampar buraquinhos que ficarem na caixa, né? Se ficar essa frestinha, caso a caixa aí seja um padrão um pouquinho maior, né? Se for menor, não vai encaixar certinho, mas se for, geralmente é maior. Eles fizeram essa tela bem planejada com espaço padrão Langstroth para as caixas. Então vocês podem instalar também, escureceu, vocês podem instalar uma tela dessa aqui para no outro dia as abelhas não conseguirem sair, para caso for fazer uma aplicação. Opa, tenho 10 caixas numa apiária, vai fazer uma aplicação, tem lavoura ali perto, vai fazer uma aplicação amanhã que eu estou sabendo, vai usar fipronil, vai usar outro produto inseticida que vai matar minhas abelhas. Beleza, vou pegar a tela, vou instalar em todas as caixas um dia anterior, as abelhas no outro dia não vão conseguir sair, fez a aplicação, passou o efeito, beleza, vou lá e tiro as telas e deixo as abelhas saírem. Ou às vezes até no outro dia, elas ficam fechadas ali um dia todo. Então, gente, essa tela serve para isso ou serve para transporte. Vai transportar a abelha? Faz a transferência, vai transportar a abelha, igual eu vou fazer hoje, coloca a tela, pode ser no modo noturno para se transportar, ou eu posso colocar a telinha na caixa e no outro dia transportar durante o dia tranquilamente, porque não vai sair abelha. Show demais, é um produto. A Morada das Abelhas está sempre produzindo produtos que a gente vai usar muito aí, né, gente? E agora eles no ramo da apicultura, produzindo produtos, itens para apicultura, tá show de bola. Eles
Eles começaram agora com a produção dessa tela somente para a caixa padrão Langstroth, ainda não tem para núcleo, mas já quebra um galho danado, gente, para a gente aí, tendo esse produto em mãos para realizar transporte de abelha, tá ok? Então, vou completar o vídeo mais tarde, utilizando ela lá na caixa, valeu? Amantes das abelhas, acabei de bater a fumaça. Olha aí. Tô jogando a fumaça que entrou pra fora. Beleza. Já tá de noite já. Vamos colocar, então, a tela de escape invertido. Eu trouxe parafusadeira, bem melhor, bem mais prático, viu, gente, do que vocês usar pregos. Os pregos é aquele negócio, né? Você tem que bater na caixa e estressa ainda mais as abelhas. Então tá aí, ó. Os parafusinhos pequenos. Escape invertido, olha só. Ela encaixa, gente, olha só. Encaixa perfeitamente na caixa padrão. Lembra de eu falar pra vocês? Ah, aqui a gente tem um detalhe, ó. Não, mas não dá, não escapa a abelha, não. Que é o pegador da caixa, ó. Tem uma ranhura. Olha só. Mas não... Acabei de ver ali a parte de baixo aqui, ó. Fica rente com a madeira. Então não escapa a abelha, não. Beleza. Mas lembra de eu falar pra vocês que em alguns casos, olha só. Escapa a abelha por aqui, ó. Por quê? Às vezes o alvado é um pouquinho maior. Aí fica dando esse joguinho. Mas nada que atrapalhe. Por quê? Espuminha. Espuminha. E ó, até uma folha. Uma folha molinha dá pra colocar, ó. Não fica 100%, né? Mas dá. Aí, tá vendo? Show de bola. Agora é só parafusar. Eu vou parafusar e mostro pra vocês. Beleza, gente. Olha só. Escape invertido colocado. Tampei aqui com folhinha. Parafuso colocado. Falta só esticar e esse do centro. Esse de cima. Tá aí, ó. Pronto. Só pegar a caixa e transportar. Vou pegar ela e levar lá para aquele apiário que foi montado lá em frente pro talário. Tá ok? Show de bola. Agora aqui, gente, no outro dia, ó. Durante o dia pode transportar que não vai sair abelha. Caixa bem fechadinha. Em cima, lateral. Não tem nenhum furo. Vai embora. Show demais. Valeu, gente. Grande abraço. Tudo de bom, hein? Se inscreva no canal. Deixa de curtir. Se gostar. E compartilhar com os amigos aí. Valeu. Obrigado sempre, Morada das Abelhas, pela parceria.